em Curitiba, 20 horas. Tadã! Boa noite a todos, boa noite a todas. Sejam todos e todas bem-vindos, bem-vindas a essa live que nós agendamos para desenvolver um assunto muito interessante, novo para a maioria das pessoas, e eu espero então que seja muito produtivo, que atenda à expectativa de Live extra, vocês. né? Nós vamos. Eu estou imaginando aqui que 1h15 por aí nós tenhamos de tempo estourando, estourando 1h30. A Irene Sei, está aqui para me sei, frear. sei, Boa noite a todos, aqueles que já me conhecem do Teologia Pé no Chão, no Facebook, no canal do YouTube, como é que fala mesmo? Inscreve, toca o sininho, né? Vocês procurem lá, Teologia Pé no Chão, Eliseu Pereira. Gente, ele é péssimo Para quem nisso. não me conhece, a Irene está aqui do meu lado dando palpite. Para quem não me conhece, eu sou Eliseu Pereira, sou daqui de Curitiba, sou doutor e mestre em teologia pela PUC e muito interessado em esclarecer as questões mais agudas, aquelas que mais afetam a nossa vida, do ponto de vista teológico. Então eu tenho essa teimosia de olhar os fenômenos, olhar os acontecimentos, a política, a vida, os assuntos de interesse, as tragédias, por esse viés teológico, acreditando que a teologia também tem uma voz a dar, né, a contribuir na sociedade brasileira. Bom, essa ideia, né, a Irene falou uma live extra, né? Bom, eu tenho dado aos domingos pela manhã, já vou aproveitar aqui para fazer a propagandinha, né? Aos domingos, todos os domingos às 10 da manhã, nessa mesma página e depois reproduzida no canal de mesmo nome, um curso chamado Apocalipse Pé no Chão, que já é o nome, já é estrondoso, né? Como pode ser Apocalipse a partir do chão? Se o Apocalipse parece que só fala de coisas extraterrestres e celestiais, né? E ao tratar da história da interpretação daquele livro, eu terminei a última aula, e eu avisei que seria assim, que eu iria tocar num assunto muito delicado, muito polêmico, muito curioso, ainda um tanto difuso, né? Mas que eu faria pela perspectiva do tema que estava proposto, que era a história da interpretação do Apocalipse. Mas como eu imaginava, e a minha esposa já tinha me advertido, esse era um tema e foi um tema que merece um curso à parte, né? E quem ficou curioso com o tema tem toda a razão em fazer as perguntas. E por causa disso, então, eu estudei a semana inteira, revisando meus pontos, É verdade. traduzindo Não quis nem lavar a artigos, louça. traduzindo artigos e tudo mais, porque a maior parte das minhas fontes bibliográficas estão em inglês. E preparei aqui o que eu pretendo que seja uma introdução básica, né? Então, nada impede que a gente venha a desenvolver esse tema em outras lives extras, né? A Irene falou que se vocês curtirem, né, e se Compartilharem. inscreverem no canal e compartilharem, o canal é no YouTube, né? Mas Escrever quero. eu estou fazendo a transmissão apenas aqui no Facebook, depois essa live vai para o canal Teologia Pé no Chão. Se houver, né, um número suficientes de compartilhamentos, likes e inscrições, né, nada impede que a gente desenvolva esse assunto. Eu torço para que vocês queiram, porque eu estou doido para continuá-lo. E eu não vou ficar pedindo, é que nem o pessoal de receita fala assim, fala de que cidade você tá Ah, falando, mas é para subir, né, os comentários. Não vou não, pedir, o gente. assunto é polêmico e é quente por si só. Bom, quem está acostumado com as lives de domingo sabe que a Irene está aqui do meu lado para administrar ali o chat e interagir com vocês. E depois de uma breve exposição, a gente começa então a dialogar, né?
Bom, então o assunto que surgiu na aula de domingo passado, dentro da história da interpretação do Apocalipse, e que está merecendo essa live extra, esta aula extra, é a teologia do domínio. Então, meu primeiro ponto aqui, eu tenho três pontos para tratar hoje com vocês. É um sermão de três pontos, né? Os presbiterianos conhecem bem isso, o pessoal da teologia também, brincadeira. Que eu pretendo fazer hoje, então? Já vou entregar logo o mapa da mina, né? Eu pretendo apresentar os conceitos, familiarizá-los com os conceitos, defini-los, né? Pretendo apresentar as principais características dessa teologia do domínio, ou mais do que uma teologia, uma ideologia, porque ela não está apenas no campo teológico, ela extrapola o campo teológico, e vocês vão entender por quê. E no final, então, na última parte, citar algumas afirmações da boca dos próprios defensores da teologia do domínio, né? Então, os seus ideólogos, os seus proponentes. Com isso, eu acredito que eu vou cumprir o objetivo de familiarizar, né? Eu imagino que vocês já devam ter ouvido falar da teologia do domínio, vagamente, talvez, né, nesses últimos tempos, especialmente nos dois últimos anos, três, quatro últimos anos, vocês já têm ouvido falar da teologia do domínio, e na medida em que eu falar, vocês vão facilmente, acredito eu, identificar que mesmo que não conheçam esse nome, esse rótulo, né, vocês vão falar, então é disso que se trata. Né? Então, para aqueles que já têm um certo conhecimento, eu vou apenas reforçar alguns pontos. Para aqueles que têm pouco conhecimento, meu objetivo é familiarizá-los com o tema. A partir daqui, eu espero que você, então, se interesse. Né? Eu vou colocar depois no chat alguns sites e referências bibliográficas, e-books, né, que você pode consultar. Como eu disse agora há pouco, tem pouco material em português, né? A maioria do material está em inglês. Bom, então vamos lá, né? Acho que está mais ou menos assim, dá para a gente... Tá, legal. Vamos... E o pessoal já está aqui, quero. Então compartilhe. Lembra, são três coisas, tem que curtir. Isso. Esse material vai ficar gravado aí, tá? Então, não posso ver agora, porque a gente está, né, um ano e meio em pandemia, ninguém mais aguenta Zoom, Google e live em Facebook. Gente... Então, esse material vai ficar disponível nessa página do Facebook e lá no canal de mesmo nome. E tem gente em outro país que agora lá já é meia-noite. Isso, exatamente. Então, vai ver no YouTube, depois você coloca no YouTube. Então, beleza. Assim que eu terminar aqui, eu eu faço o download e coloco lá. Bom, então vamos começar aqui a nossa tarefa. Primeira coisa que eu quero fazer, então, é uma conceituação. Eu quero colocar e explicar três conceitos, ou quatro, né? Sem a necessidade de estabelecer agora, nesse primeiro momento, uma correta inter-relação entre eles. À medida que você ler um material sobre teologia do domínio, você vai ver que os teóricos, aqueles que estão tentando pesquisar o assunto, as teses de doutorado, os artigos, os livros, os ensaios, que estão tentando entender esse fenômeno, eles podem dizer que esse primeiro termo é um grande guarda-chuva, embaixo dele se abrigam esses outros. Mas eu não vou entrar nesse mérito. Para nós aqui, para mim e para minha proposta, é importante apenas que vocês saibam do que se trata se ouvirem ou lerem alguma vez esses nomes. Então, os nomes que eu vou explicar agora são estes, dois pontos, abre aspas. Reconstrucionismo, de reconstrução, tá? Reconstrucionismo, derivado de reconstrução.
O segundo, dominionismo, né? O ismo do domínio. Então, doença, dominionismo. É, a Irene já falou que... Não, não é it. É, não é transformado em ismo, pode parecer uma ideologia ou um problema, né? Dominionismo, de domínio, né? E o terceiro é esse que eu dei nome aqui à minha live, que é teologia do domínio, né? Então, dominionismo e teologia do domínio pode parecer aqui à primeira vista... Sinônimos, duas formas de falar a mesma coisa, mas eu vou estabelecer aqui uma certa distinção. E um quarto conceito que eu vou colocar aqui, ele não é, na verdade, um conceito ao lado desses, mas ele é encampado, né, por esse reconstrucionismo e dominionismo, mas eu vou colocar porque ele é uma contribuição e uma inovação dessa ideologia, que é teonomia, teonomos. Ao invés de falar teocracia, né, eles colocam teonomos, que seria a lei de Deus, né, uma maneira chique, científica, né, de dizer a lei de Deus, a Bíblia, o governo da Bíblia, o governo de Deus, a teokratos, né, a teocracia, o governo de Deus. Mas como Deus governa por meio de uma lei, então eles evitam o nome teocracia para não criar certas rejeições e objeções, né? E preferem usar o termo teonomia. Então entreguei aí os quatro termos, tá? Os quatro conceitos, e vou fazer agora então um pequeno discurso sobre cada um deles, apenas para que vocês, se quiserem, né, possam fazer as aproximações e as distinções conceituais desses termos. Tá? O Júlio Braga está falando, não seria uma ideologia com roupagens ideológicas? Isso. Isso. Isso mesmo. Isso mesmo. Veja, eu adotei aqui, né, quer dizer, adotei não, incluí aqui teologia do domínio, né? Mas é claro que se torna uma ideologia, né? A teologia pode ser usada como uma ideologia, né? Então é claro que nós podemos colocar aqui como sendo o nome, digamos, a classificação global desses conceitos é uma ideologia. É claro que falar de ideologia não resolve muita coisa, porque o que é ideologia, né? Se a gente pegar uma definição bem simples de ideologia, como um conjunto de ideias, né, chaves intelectuais, conceituais, pelas quais nós olhamos o mundo ou nós organizamos o mundo, né, então sim, nós estamos tratando aqui de uma ideologia. E já que ele tocou nesse assunto, vocês vão entender o seguinte, né? O assunto que nós estamos tratando aqui, ele é, na verdade, não um corpo puro ideológico, né? Então, eu queria evitar desde pronto que vocês pensassem assim, ah, esse é o pessoal do reconstrucionismo. Ou então, não é a mesma coisa, reconstrucionismo, dominionismo. Ah, o fulano é dominionista e tal. Então, cuidado com essas classificações, porque nós estamos diante de um fenômeno que está se formando. Então, quando você tem um fenômeno atual, né, não é um fenômeno passado, como, por exemplo, estudar o nazismo, por exemplo. Um fenômeno que já está aí há 60, 70 anos de nós, né? Então, você já pode estudá-lo com um certo distanciamento teórico, né? Mas esse fenômeno é um fenômeno que nós estamos dentro dele. Então eu queria que você preservasse este cuidado, né? De não ter pressa em elaborar uma conclusão, né? Eu vou te dar aí algumas peças e eu pediria que você mantivesse o cuidado de não montar as peças, né? Use essas peças, né?
entenda-as, procure pensar sobre elas, estudar, mas não tenha pressa de formar uma caixinha, né, com a qual você vai categorizar todo mundo. Então, esses termos, eles não representam, assim, uma categoria estanque, né? Como a gente poderia dizer, ah, é nazista. Não. É um enfeixamento, uma certa conjunção de ideologias, de teologias, de políticas, né, que nós estamos tentando começar a entender. Bom, já falei bastante, então acho que já dá para a gente entrar. Sim. Primeiro termo, então, reconstrucionismo. Como a palavra deixa claro, vem de reconstrução. E que reconstrução seria essa? Ela é uma proposta ideológica, política, teológica também, né, que pretende reconstruir a nação. Então é um projeto. É um projeto político, é um projeto ideológico, que pretende reconstruir a nação. Ele foi formulado por um teólogo e filósofo americano de origem armênia, chamado Rosas John Rushdoony. Eu pretendo, numa segunda aula, se vocês pedirem muito, muito, muito ali, me deter um pouco mais sobre esses caras, porque achei importante, mas achei muito material para trazer numa primeira aula. E se você assistir a aula 13 do curso que nós estamos dando aos domingos, você vai ver que eu falo um pouco ali sobre eles, né? Então aqui eu não vou tratar deles. Mas esse cara, ele começa a partir da educação. Ele é um educador. E Rosas, é como se fosse rosa em português, com um no meio, né? Então Rosas Rushdoony. Rushdoony, ok? Ele é um pastor presbiteriano de uma pequena igreja, de um estado muito pouco povoado, tinha feito missões até entre os índios. Lá nos anos 60, percebeu que o estado estava sendo tomado por certas ideologias humanistas, seculares, direitos humanos. Lembra que nós estamos aqui nos anos 60, né, em plena Revolução dos Costumes, e ele acha que o problema está na educação, e se os cristãos não adotassem a educação de base, os Estados Unidos deixariam de ser a nação cristã. Então ele vai ser o grande ideólogo do homeschooling, que já chegou aqui no Brasil com uma certa força, com uma certa carga ideológica, e está lá no ministério da ministra Damares. Esta reivindicação das famílias americanas educarem seus próprios filhos e essa educação ser reconhecida pelo Estado. E com isso ele pensava que, cuidando da educação das crianças, chegaria ao ponto de criar uma geração de cristãos que estivesse apta a assumir os postos de comando da nação. Então, nós teríamos juízes cristãos, deputados cristãos, economistas cristãos, parlamentares cristãos e, por que não, um presidente gospel, né? Então, esse cara é considerado o mentor principal, né, daquilo que depois vai evoluir para o dominionismo. Então, esse é o primeiro nome, reconstrucionismo. O que, que significa reconstrucionismo? Reconstruir. Reconstruir o quê? A nação. A partir do quê? A partir da educação. Então, ele se valeu de um momento em que o Estado prestava um serviço muito precário de educação, anteviu que as ideologias humanistas, seculares, etc., iriam entrar na educação e, por exemplo, ensinar criacionismo, que tal? Pluralidade religiosa, direitos humanos, né?
contra o escravagismo, direitos iguais para negros e brancos, lembra que o Martin Luther King é dessa época, e ele falou, opa, se nós não tomarmos a educação e colocarmos lá um currículo cristão, obrigar as escolas a ensinarem o evolucionismo e todas as demais ciências a partir da lei de Deus, nada feito. Nós vamos perder os Estados Unidos e toda a nossa escatologia da nação santa, do destino manifesto, vai por água abaixo. Muitas décadas depois, o Rushdoni viveu até o final do século XX, se não me engano ele faleceu em 2001, alguns anos depois, isso deu frutos, né? E pessoas ligadas ao Rushdoni, ou ligadas aos seus mentores, às mesmas correntes filosóficas, ideológicas, teológicas, isso cresceu para se tornar um movimento dos anos 80, Ronald Reagan, né? Que vai se chamar dominionismo. Então, aqui o reconstrucionismo adquire uma faceta política. Os cristãos estão descontentes com algumas decisões da Suprema Corte, né? Acha que os Estados Unidos está sendo tomado por forças muito secularistas, estão proibindo oração nas escolas, né? A Bíblia já não é mais um livro de leitura obrigatória, os símbolos cristãos estão sendo dispensados e os Estados Unidos está se tornando um país em crise. Então eles chegam à conclusão que eles precisam agora partir para a política, não apenas para a educação, mas para a política. E os cristãos devem assumir o domínio. Daí então é que vem o dominionismo, né? Eles têm áreas estratégicas da sociedade, depois eu vou falar mais sobre isso, aliás, vou falar já. Eles entendem a sociedade como 7 áreas estratégicas e que os cristãos devem, então, crescer e se preparar para assumir o comando dessas 7 áreas estratégicas. Eu falei isso na aula passada, vou falar aqui de novo. Eles chamam isso biblicamente, assim, bonitinho, né? De 7 montanhas, né? 7 montes. E os 7 montes são esses, 2 pontos, abre aspas. Família. Parece familiar? Família. Religião. Educação. Rushdoni, né? Mídia, né? Os cristãos terem acesso às grandes mídias, lazer, cinema, filme, TV, né? Desenho infantil, literatura, né? E tudo isso, e governo. 7 áreas bem delineadas, né? Que eles chegam à conclusão que os cristãos devem, então, assumir. Né? Fala de novo, família, religião. Família, religião, educação, mídia, lazer, entretenimento, né? Negócios, capital, mercado, banco, né? E governo. Então, essas 7 áreas são consideradas áreas estratégicas, né? E em cima dessas áreas agora, então, esses grandes ideólogos, que eu não vou apresentar hoje, né? Mas isso é fruto de trabalho das universidades americanas, das academias americanas, dos grandes think tanks americanos, né? que ajudam a formular verdadeiras políticas para essas áreas. O auge desse movimento são os anos 70 e 80. Né? O Ronald Reagan, que é para todos nós, né, de desgraçada lembrança, que Deus o tenha, não é brincadeira, é o pai do liberalismo econômico. Ele é a encarnação política, partidária, política, desse projeto que tem por trás de si todas essas forças
conservadoras, teológicas, calvinistas, tradicionais do Partido Republicano norte-americano. A ideia deles, o objetivo deles com o domínio dessas áreas é construir, aqui poderíamos usar bem claramente a ideologia dos Estados Unidos como nação cristã. Os Estados Unidos são uma nação cristã. Eu tenho certeza, poderia dizer assim, com pouco risco de errar, que a maioria dos cristãos brasileiros, que são cópia e cola dos Estados Unidos, né, já ouviram e acreditam neste mito que os Estados Unidos são uma nação cristã, que eles foram fundados por cristãos, que a Constituição é cristã e tal. Tenho quase certeza. Se fosse fazer uma enquete aqui agora, todo mundo ia dizer, ué, mas não é? Ué, mas não é? Não é. Isso é uma bandeira ideológica. Esse movimento, que é muito mais antigo do que o que eu estou colocando aqui, estou em meados do século XX, é muito mais antigo do que isso, desde o século XIX, desde a independência americana, guerra de secessão, a guerra civil americana, de uma crise identitária dos Estados Unidos. Né? Os Estados Unidos são formados por ideais iluministas. Os grandes ideólogos da Constituição americana e da Declaração de Independência dos Estados Unidos, dos direitos humanos, são iluministas. Né? Caminhavam para e passo com a Revolução Francesa, que vai acontecer logo depois, mas poderiam ter acontecido com os mesmos heróis. Então, a fundação dos Estados Unidos como república secular, como um país da liberdade religiosa, é iluminista e não cristã. Então, este ideário dos Estados Unidos como nação cristã é uma ideologia construída. E isso assume o seu auge, né? A sua maior expressão política, digamos assim, em meados do século passado, e é isso que está, digamos, produzindo frutos até agora. Bom, se o dominionismo é a expressão política desse projeto, falta aqui uma justificativa teológica, aquilo que os cristãos adoram, né? Com a base bíblica, né? Uma base bíblica para isso, mas a Bíblia fala sobre isso? Fala, meus irmãos e minhas irmãs, fala. E é aí que entra o braço teológico desta ideologia, chamada teologia do domínio. Essa teologia do domínio, ela é antiga, né? A gente poderia rastrear esta concepção até a Reforma Protestante, até Calvino, né? E indo para trás de Calvino, poderíamos entrar na teologia católica medieval, em Agostinho, e longe nesse negócio, mostrando que o poder sempre foi uma tentação para a religião, né? E os Estados Unidos foram aquele país único na história que resolveu impor uma divisão entre Estado e Igreja, né? Mas não fez isso sem contrariar interesses muito profundos. Então, a teologia do domínio é a expressão religiosa, eclesial, protestante, que dá sustentabilidade a este projeto. Se você perguntar a um teólogo da dominação, ele vai citar para você uma expressão que eu também tenho certeza que 99,9% dos que estão me assistindo nesse momento, que são cristãos, cristãos praticantes, especialmente evangélicos, e que têm alguma noção do projeto eclesial, né, conhece, que é o tal mandato cultural. O mandato cultural é uma expressão muito comum entre os presbiterianos, entre os calvinistas,
baseado na primeira ordem que Deus dá ao ser humano, segundo o relato de Gênesis 1:28, né? Dominem a terra. Aí está a terra, né? Vocês foram criados, multipliquem-se, dominem a terra. Esse mandato cultural, idealmente, é concebido como uma delegação divina à raça humana. A raça humana como um todo. Então, todos os cristãos entendem que Deus delegou à raça humana, à espécie humana, o cuidado desse planeta. E esse mandato cultural, idealmente colocado, ele tem uma vibe ecológica. Né? O Frei Leonardo Boff diria isso tranquilamente. E muitos cristãos progressistas diriam isso. Então, o mandato cultural em si não tem culpa do mau uso, da malversação, né, que estão fazendo dele. Mas esses teólogos do domínio fazem o seguinte raciocínio teológico. E aí vocês veem como teologia serve para tudo. Né? Ora, Deus deu o domínio para aqueles que cumprem a sua lei. Quem é que cumpre a sua lei? Os cristãos. Resultado, conclusão lógica. Aos cristãos foi dado o domínio de todas as coisas. O domínio de todas as coisas. Aqueles que não são cristãos devem receber de nós, os cristãos, o governo, o império. Porque eles estão sob uma escravidão. Eles estão em rebelião contra Deus. E o nosso governo da sociedade, o governo dos cristãos sobre a sociedade, é para o bem deles. É para libertá-los da rebelião contra Deus. E se eles não quiserem, pau neles. Bom, pau neles não, pedra neles. Né? Porque é o que a lei de Deus manda fazer com os blasfemos, com os rebeldes, com os idólatras. Né? E aí, então, que entra a teonomia. Ora, como é que vai se dar esse governo dos cristãos em todas as áreas estratégicas da sociedade? Qual é o regime de governo que esse pessoal pretende implantar? Se você disser teocracia, de fato e de direito, tá certo. Porque é isso que se quer, é isso que eles desejam. Mas o nome chique, o nome científico, correto, teologicamente correto, apropriado para essa ocasião é teonomia. O que significa teonomia? A lei de Deus. Ora, você poderia dizer, tá, qual lei de Deus? Bom, as respostas seriam, ora, a lei de Deus, meu chapa, os 10 mandamentos, a lei mosaica, aquela é a lei perfeita de Deus, aquela é a lei que Jesus disse que não vai cair, passará o céu e a terra, passarão, né, os céus e a terra, mas as minhas palavras não cairão, ainda um iota, um acento da lei vai se cumprir, então essa é a palavra eterna de Deus, ela vai se cumprir. E se a lei está dizendo para matar, é para matar. Simples assim. E se a lei está dizendo que você pode ter arma em casa, então você terá. Lei de Deus. Homossexualismo, crime de morte. Adultério, crime de morte. Estupro de uma mulher, não. Estupro de uma mulher, convenhamos, a lei de Moisés diz que se você casar com a moça, está tudo bem. Né? Então, a lei de Deus, essa lei do Velho Testamento, é colocada como a lei perfeita, a lei eterna, a lei irrevogável. Esta é a lei que deve ser colocada. Não espanta que esses ideólogos não tenham tido problema com o escravagismo americano. Não espanta que eles não se importem com os direitos das minorias. Né?
Não estranha que os Estados Unidos não tenham evoluído para um estado de bem-estar social, mas para um estado de méritos próprios, né? Porque isso é extremamente calvinista, né? Você prospera porque você é predestinado para a bênção e para o governo, né? E aqueles que não prosperam é porque estão predestinados para serem escravos, e isso é da natureza. Não tem como mudar. Essa terra está sob maldição, né? E se você não prospera é porque você está sob maldição e eu não posso fazer nada, né? Cada um tem seu lugar nessa ordem das coisas. Então, com isso, eu falei sobre reconstrucionismo, dominionismo, teologia do domínio e teonomia. Uhum. O Júlio Braga disse que uma das bases do escravagismo era dizer que os negros estavam sendo purgados de seus isso. pecados pelas isso. mãos dos brancos cristãos. É para o seu bem. Que liam a Bíblia para eles. É para o seu bem. E pregavam é pro seu o Evangelho para eles. É o Sul, né? O Sul dos Estados Unidos... Uhum. Escravagista, branco, né? Que na Constituição Americana perderam, né? Perderam, porque eles queriam o protestantismo como religião oficial. Por isso que falar que os Estados Unidos são uma nação cristã é um mito, é uma ideologia, é o que se pretende, né? Que a Constituição Americana reflita a lei de Deus. Então, por trás da Constituição Americana, o que deve estar é a lei de Deus. Então, como é que nós vamos fazer isso vigorar? Ora, nós temos que tomar o poder. Tomar o poder, não. Isso é coisa de latino-americano. É tomar o poder. É convencer o eleitorado. Para isso, eles treinam candidatos políticos, economistas, todo tipo de gente para ocupar o poder. Olha, eu citei aqui o Ronald Reagan como sendo, digamos, a grande virada, né? A conjugação desta ideologia com a política de fato, né? Aí você poderia dizer, tá, mas depois do Ronald Reagan veio o Bush pai, depois veio o Bill Clinton, depois veio o Bush, né? O Bush filho, depois o Obama e tal, quer dizer, tudo permanece como dantes na terra de Abrantes, do tio Sam. Não é bem assim. Não é bem assim, né? Os Bushes deram vários passos em frente na construção dessa ideologia. O Trump, mesmo sendo o Trump, também deu muitos passos em direção. Então, é um projeto que está em andamento, né? E aqui, por favor, não me venha com esse negócio de teoria da conspiração, né? Porque essa é a acusação que tem sido feita a todos que tratam sobre teologia do domínio. A teologia do domínio, ela se esconde. Ela não é prontamente assumida, né? Mas enquanto eles não fazem um presidente da República, que eles tentam a cada 4 anos, e dessa vez tentaram muito gravemente, muito agressivamente, né? Eles vão ocupando governos estaduais, supremas cortes estaduais, né? Então eles estão assumindo muitos postos de governo, né? E os Estados Unidos caminham para uma grande eclosão, né? Caminha para um grande crash, né? Já se fala até em uma nova guerra de secessão, que os Estados Unidos vão quebrar, vão dividir. Se insistirem nessa política humanista, liberal, os Estados Unidos não têm saída a não ser uma nova guerra de secessão. Para vocês verem a que ponto está a tensão por trás das eleições americanas e da política interna dos Estados Unidos. Quem vive lá sabe, né? Nós que estamos aqui de fora, estamos indiretamente, parcialmente interessados nisso, né? Por que que eu estou mencionando a política americana? Porque ela veio para cá e é aqui que nós queremos chegar, ok? Bom, então expliquei os 4 conceitos, beleza? Certo, perguntas, comentários e tal, vamos lá, vamos conversando. O Júlio Braga disse, é verdade, pois as principais heresias que lidamos têm origem nos Estados Unidos. Dallagnol disse que os Estados Unidos são exemplos de nação. Isso, agora veja bem. Por trás dessa roupagem
moral teológica tem um projeto político. Então, a separação entre política e teologia, para eles, é um inimigo a ser superado. Aí você olha lá e olha cá, né? Um olho lá, um olho aqui, né? Lembrou bem, né? Lembrou bem. A Fátima Cerqueira está assistindo, falou, boa noite, cada vez me apaixono mais pelo cristianismo. Aí colocou uma expressão em italiano, Fratelli Tutti, não sei. Ah, Fratelli Tutti, é a encíclica do Papa. Ah, ok. Ela é isso. Esse cristianismo é apaixonante. Né? Desviado é um horror. Né? É. Mas esse cristianismo que a gente vê, né, que está aí nas margens, né, é apaixonante. A Claudete Coutinho, problemas de última hora, mas cheguei. Boa noite a todos. A Maria Antônia Remídio, que está nos assistindo também. É, disse, pensando aqui, desconfio que deve ter judeu nesse meio. E é possível, está aí uma coisa para eu pesquisar. Está aí uma coisa para eu pensar melhor. Né? Eu tenho falado nas minhas aulas de escatologia, olha só, vocês abriram aí uma questão muito importante que eu não preparei para tratar aqui, mas estou tratando no curso de escatologia, de Apocalipse Pé no Chão. Que é o sionismo cristão. Então tem sim, tem uma vertente aí. Né? Mesmo porque a ambição desses ideólogos não é apenas os Estados Unidos. São os Estados Unidos como guia das nações. Né? Então é por isso que a coisa já chegou até nós. E aí sim, aí acho que entra os Estados Unidos com certeza, porque esse projeto político-teológico está conseguindo produzir um ecumenismo que nós não havíamos conseguido fazer. Falei isso na aula de domingo. Né? Esse ecumenismo, essa transversalidade do projeto, ela atravessa católicos, protestantes, pentecostais. Unidos por um bem comum. Unidos por esse projeto político. Projeto comum, Então, olha que interessante. Né? É uma Babel. Né? É uma Babel. Nós somos diferentes, famílias diferentes, mas pela nossa Babel nós nos unimos. Né? O Hindu tem uma pergunta, ele falou, cheguei atrasado, mas o destino manifesto é um pilar da teologia do domínio? Perfeito. E em seguida ele diz, Estados Unidos já perdeu o domínio econômico para a China, e o domínio militar para a Rússia. A política externa de bloqueio econômico sobre os insubmissos tem prazo de validade curto. Então, o destino manifesto, ele é mais antigo do que esse tema que eu estou colocando hoje, né? Mas ele faz a gente lembrar... o destino manifesto é um pouco mais antigo, mas é bem lembrado pelo seguinte, e aqui eu chamo a atenção para um ponto muito importante. Eu falei agora há pouco que nós temos dificuldade de falar sobre esse tema porque nós estamos dentro dele. E quando eu digo que nós estamos dentro dele, nós temos que ver como essa nuvem se forma, tá? Não pensem vocês que esses homens aqui que eu citei são pessoas do mal, do mal, que vieram das profundezas do abismo. Não, são cidadãos do bem. E no bom sentido também. Entendeu? Essa expressão está ruim aqui. Mas são pessoas que querem. Eu estou muito decepcionado nos meus estudos aqui, que um filósofo que eu admiro, já escrevemos sobre ele, admiro, né? Leio e vou continuar lendo. Né? Agora eu vou fazer uma seleção melhor das obras dele, né? Mas vou continuar lendo, que é o Francis Schaeffer. Tadinho do Francis Schaeffer. Ele deve estar revirando no purgatório dos crentes, né? Deve ter um purgatório para ele. Porque ele foi cooptado ideologicamente para esse projeto, porque ele caiu na besteira de escrever um livretinho, um panfleto, chamado Manifesto Cristão. E se lascou, né? Virou o Papa dos dominionistas. Mas voltando lá à questão do Destino Manifesto, sim, o Destino Manifesto é um germen dessa nova direita americana, com certeza. Ele demonstra um certo mito
da nação cristã, né? Quando o Trump fala Make America Great Again, ele não está pensando apenas em capitalismo, não. Não está pensando apenas em Pentágono, não. Isso tem uma ressonagem teológica também, né? De fazer a nação cristã, né? Fazer a nação cristã em God we trust, né? Dólar e tal, toda essa mística do país cristão, né? Porque não existe forma mais eficiente de impor uma ideologia que não seja por meio de uma teologia, né? Então, eles sabem disso. Então, é um resgate desse mito. E essa, né, que o Mindu menciona aí, a questão do duelo, né, com a China e com a Rússia, tem uma conotação teológica, né? O George Bush, filho, já declarou esses países aí como o eixo do mal, né? Os pastores americanos, os ideólogos americanos, eles não falam de disputa política, de disputa econômica internacional. Eles falam de batalha espiritual. Nós estamos contra uma batalha espiritual. Vocês devem se lembrar agora da eleição do Joe Biden, como isso ressoou dentro das igrejas norte-americanas e das nossas, né, que são colônias das igrejas americanas, como uma batalha espiritual, né? A coisa tem a ver com o anticristo, com o apocalipse, com a besta, não sei o quê. Então, tem uma expressão teológica, escatológica, bíblica, religiosa, que coloca Deus por trás do Partido Republicano, né? E a besta por trás do Partido Democrata, que vai conversar com a China, com a Rússia e tal. Eu não duvidaria se o Joe Biden... O Joe Biden já é o anticristo, é um novo anticristo. Alguém falou já. Isso, ele é. Mas eu não estranharia se o Joe Biden não fizesse uma certa jogo de cena com a China, com a Rússia e tal, para agradar esse eleitorado que melhor deixar quieto, né? Senão eles causam muito problema. Mas sim, tem essas expressões todas aí, e toda a política externa americana, todo o projeto dele para o Brasil, todo o alinhamento ideológico e teológico com o Brasil, se encaixa dentro desse projeto. Ok. O Júlio Braga, complexo de Israel nos territórios dos traficantes do Rio de Janeiro. Vejam aonde chega, né? Aonde chega. E o Jasley fez um comentário engraçado, ele colocou: teoria da conspiração são aqueles que confundem Illuminati com iluminismo. É bem por aí, viu? Mas é legal falar sobre essa questão da teoria da conspiração pelo seguinte. Primeiro, os próprios não querem ser identificados. Então, toda vez que você vira, se você pesquisar os nomes, né, ligados a essas ideologias, eles podem se colocar ou agressivamente dominionistas, tem alguns poucos que assumem mesmo agressivamente, né, e tem aqueles cristãos mais moderados, até chegar num ponto, né, que aparece naquele documentário que a gente assistiu do The Family, né, que a gente assiste e pensa assim, cara... Nossa, eu fiquei muito... É, a Irene falou, mas qual o problema? Vamos analisar. Qual o problema? Parece tão bonito. É, a gente quer ganhar o mundo para Jesus, a gente quer que as pessoas sigam os princípios do reino de Deus e tal, e tal, e tal. Que eu embarquei, né? Quase que você fala assim, cara, eu iria numa reunião de oração dessa, meu. Eu iria, né? Orar com o presidente, orar com o senador, aí o presidente ajoelha, a gente ora por ele, unge ele e tal. Não estou falando daqui, estou falando dos Estados Unidos, né? Aqui é só cópia e cola. Cópia mal feita do que está acontecendo lá. Mas assim, existe um discurso dessa ideologia que vai ficando rarefeito, vai ficando brando, leve, até entrar ingenuamente nas nossas teologias. E se torna popular. E se torna uma linguagem comum a nós, cristãos. Há um ponto que a gente pensa assim, mas peraí, esse cara sou eu. Não, eu sou desse meio aí, entendeu?
Então, a coisa é muito séria. E aí é que entra esta rejeição, como, ah, essa é a teoria da conspiração. Eu estou aqui chamando a atenção para uma análise crítica, cautelosa, né? Mas que o fenômeno existe, existe. Então, eu prefiro a cautela, uma investigação cautelosa, né? Do que ver esses trogloditas invadindo os espaços públicos e sendo surpreendido com eles, dizendo, mas onde esses caras estavam? A gente achava que era todo mundo democrático? A gente achava que era uma disputa limpa? Né? Você ganhou, governa. Eu ganhei, eu governo. Perdi, faço oposição. A gente achava que era um jogo democrático. Uhum. E aí descobrimos que de democracia só nos restou a fachada, né? Uhum. Que as instituições estão todas dominadas por forças que nos comunicam com o que há de mais bárbaro e subterrâneo na civilização. Uhum. Né? Então, vale a pena olhar. O Júlio Braga disse, fez uma observação interessante. Uhum. Destino Manifesto é a doutrina da predestinação levada ao extremo para isso. A nação toda como país. Isso. Bem interessante. Exatamente. É bem isso. Exatamente. Né? E a questão é essa Destino Manifesto que ele fala que é predestinação, uhum, conecta o dominionismo com a sua gênese ideológica, que é o neocalvinismo. Né? Uhum. Então, apenas cito aqui, não vou entrar nisso. Uhum. Né? Por isso que eu disse que a teologia do domínio, ou dominionismo, ou reconstrucionismo, é um feixe de ideologias, com suas contradições internas. Uhum. Né? Então, uma das vertentes que vai alimentar ideologicamente esses nomes que eu citei aqui, Rushdoni, o North e o Bunsen e outros, vem do neocalvinismo. Então, deem uma olhada nisso, né? Abraham Kuyper, né? E outros aí que são Fantil, né? Cornelius Fantil, o próprio Schaeffer, né? Eles nasceram todos nesse berço aí em que eles percebem a nação americana tomando uma inclinação humanista, liberal, e temem a perda de espaço da ideologia cristã. Uhum. Né? Depois você deixa nos comentários esses nomes, que acho que ajuda eles a pesquisarem. Né? Beleza. O Edgar Antônio disse, atualmente tem muitos cristãos, entre aspas, que vão nessa mesma linha. Eu penso que a igreja teria outro papel com e certeza. Não tentar dominar o sistema. Ah, com certeza. Aí está a questão. Aí você tocou no cruzamento, né? Dessa ideologia com a nossa pátria tupiniquim, né? Uhum. Como as nossas igrejas são todas, vou dizer assim com um certo exagero, mas todas originárias dos Estados Unidos, e mais especificamente do sul dos Estados Unidos, então todos nós temos esse DNA aí, né? Todos nós temos essa ideologia embutida nos nossos livros, nas nossas escolas, nos nossos cânticos, né? E nós precisamos fazer essa revisão teológica para entrar nisso que ele falou aí, né? Uhum. Nós temos um chamado, sim, mas é o chamado do Cristo de Nazaré. Não é esse aí do César-opapismo, né? Uhum. O pessoal está perguntando sobre o documentário, na Netflix, The Family, A Família. A Família. Faz um documentário rigoroso, uhum, que vem desde lá da Segunda Guerra Mundial, por ali, até o Trump. Uhum. É, bem interessante assistir. Ok. O Júlio disse, para a maioria dos pastores, a Rússia e a China são Gog e Magog do Apocalipse. Exatamente. Minha aula de domingo, né? Toda a nossa escatologia, os livros que a gente leu já, serve passado, a essa índole aí, é claro. Né? Eu perguntei domingo, ninguém nunca disse que os Estados Unidos são a besta? Né? Não, a besta é sempre um país que se opõe aos interesses mercadológicos e tal dos Estados Unidos. Agora, percebam como nós, brasileiros, também queremos um Brasil evangélico.
queremos uma bancada evangélica, queremos uma constituição evangélica, né? Nós, eu e o grupo que eu represento, minoritário, né, infelizmente, e graças a Deus por isso, né, infelizmente, entre aspas, graças a Deus por sermos marginais, nós já repudiamos essa teologia, né? Nós queremos o evangelho de Jesus Cristo, aquele que anda pelas beiras, né, pelas margens do mundo. Mas nós percebemos essa ideologia graçando no meio das nossas igrejas e da nossa pregação, revestida de uma linguagem missionária, teológica, evangelística, social, né? Mas visando um projeto de poder. O Lucas Sansoni acabou de comentar, o calvinismo sempre pregou que cristãos devem ocupar todas as esferas da sociedade. Exatamente. Então, é apenas uma evolução. O Calvino teve, né, malfadada experiência de fazer isso e se deu muito mal. Né? Mas o calvinismo nunca perde esse impulso, né, para o poder. Né? Não é como, por exemplo, a origem das igrejas batistas. Né? Eu estranho muito vendo os batistas que passaram pelos Estados Unidos, foram contaminados por essa fome de poder, né? Porque os batistas europeus eram da margem, né? Eles eram avessos, eram quase anárquicos, né? Mas passaram pelos Estados Unidos, então entraram na disputa do poder. Eu queria avançar um pouquinho, só para colocar... Tá, eu vou entrar agora nas características, né? Uhum. Eu fiz a definição, vou para as características. Tá. O Edgar Antônio comentou, ouviu o Takayama semana passada dizendo que entrou na política para defender os interesses da igreja, sei isso, lá. Isso, é, isso. Da igreja. Então, ele não vai ajudar a política, não, brasileira, exato, nos seus ética, projetos, direitos na ética, e tal, não, nada, é pra... nada. Eles estão lá como uma bancada, corporativa, uhum, para defender os interesses da igreja evangélica. Nem diria que é do evangelho de Jesus Cristo, né? Uhum. Mas é da igreja evangélica brasileira, que tem interesses inconfessáveis, né? E não aparece sempre no púlpito e tal, aparece apenas nos bastidores. Posso? Só a última do Mendu, ele disse, a Orclin, como uma sigla cristã lavajateira, é de Deus, né? Deus minúsculo. Faz jejum para condenar isso. Inocente, então, pois é. Fucks with trust, isso. Rufa, quem é nosso? Isso. Então, aí vocês veem como os últimos acontecimentos, os últimos acontecimentos brasileiros, e aqui eu vou aproveitar para fazer esse recorte, né? Os últimos acontecimentos no Brasil, né, não vou falar dos Estados Unidos e tal, que é um fenômeno à parte, né, com suas próprias características, mas os últimos acontecimentos no Brasil, da última década, né, sinalizam uma movimentação religiosa muito intrigante. Eu diria para vocês que entre sociólogos, teólogos, né, e outros analistas, está sendo muito difícil entender o fenômeno da atualidade brasileira, da política brasileira. Vou dizendo claramente do bolsonarismo. E do bolsonarismo encampado pelas igrejas, pela maioria das igrejas brasileiras. Né? Tem partes da católica, etc., mas falando aqui como evangélico e dos evangélicos, é uma maioria importante o suficiente para nos escandalizar. O que é esse fenômeno? Bom, esse fenômeno é fruto de uma influência desta ideologia, que produziu no interior da igreja, sem que os analistas consigam perceber, um giro teológico. Então, a maior parte dos cristãos americanos e brasileiros eram pré-milenistas. Os pré-milenistas tendem a ser pessimistas e segregários. Ou seja, eles não esperam nada da sociedade, o mundo vai de mal a pior,
Esse mundo não tem mais jeito, ninguém mais quer saber de nada, o governo, a corrupção, as escolas, universidades, tudo vai de mal a pior, mas nós vamos aguentar firme, porque nós temos uma esperança. Jesus vai trazer a paz. Jesus vai estabelecer o estado perfeito, o reino de paz, a utopia que ninguém consegue realizar, nem o comunismo, nem o capitalismo, nem ninguém. Ninguém consegue realizar. Ninguém. Ninguém nunca conseguiu. Cristo traga. Então, por causa desta ideologia, dessa doutrina, os cristãos do século passado, brasileiros, tendiam a ser muito módicos, muito tímidos na sua ação política. Houve um giro dentro, na mentalidade, na concepção das igrejas, que poucas pessoas perceberam, que é esse giro do pré-milenismo segregário e pessimista para o pós-milenismo. E o pós-milenismo embute um projeto de poder. Por quê? Porque cabe a nós, ou aos cristãos, não vou falar a nós porque eu não quero me incluir, né? Mas cabe aos cristãos, esses cristãos ideologizados, né? Seduzidos por essa ideologia, cabe a eles estabelecer aqui o reino perfeito. E o reino perfeito é aquele que Deus estabeleceu na sua lei, né? Então houve um giro. Eu citei na minha aula de domingo, por exemplo, o famoso pastor brasileiro Silas Malafaia é um pastor da denominação pentecostal Assembleia de Deus, de origem norte-americana, do sul dos Estados Unidos, fundamentalista e pentecostalista, dispensacionalista. Quer saber o que significa? Assista a minha 13ª aula. Por ideologia, ele deveria ser um pré-milenista e deveria exortar a sua igreja a preparar-se moralmente, espiritualmente, para esta bendita esperança, que é o arrebatamento e o estabelecimento do reino de paz que só Jesus Cristo pode realizar. Então, a pergunta que eu faço aqui para entrar nesse segundo tópico é o seguinte: o que que um pastor de uma igreja como a Assembleia de Deus, fundamentalista, pentecostalista, pré-milenista, está fazendo nessa sua feroz e agressiva campanha política? Porque o giro já aconteceu. Ele não é explícito, ele não é propalado, não é essa a intenção. Mas internamente o giro, a conversão já aconteceu. E isso é que está causando toda essa ebulição política que está deixando os especialistas, os analistas, né, perplexos, né? Há algo de podre no reino, na República Brasileira. Mas ninguém sabe o que é, né? Porque não conseguem entender como funciona a mente desse povo. Por isso eu estou indo procurar lá na sua gênese. Porque lá nos Estados Unidos, que é a nossa matriz teológica, cultural e tudo mais, econômica, política e tudo mais, né? Lá já se deu essa conversão. Isso já foi tratado no nível de cúpula. Isso já foi tratado. Essa guerra ainda existe, mas ela já foi vencida em favor do pós-milenismo. Então é por isso que os cristãos agora foram com sede ao pote, porque eles descobriram que eles devem reinar. Então, procurador da República, que orgulho! Coordenador da Lava Jato, um ministro do STF terrivelmente evangélico, ministro da Educação evangélico. Eu estou falando por eles, né? Estou falando entre aspas. O discurso deles. Nós estamos chegando lá.
Falta só o presidente gospel, né? O pastor Everaldo quase chegou. Você acha que eles ficaram decepcionados porque o pastor Everaldo não foi eleito? Não! Aquilo foi comemorado expressamente. Por que você acha que foi o pastor Everaldo que batizou o deputado federal Jair Bolsonaro? E por que você acha que os crentes estão em aliança plenária com esse homem que está aí e ele não é cristão? E nem finge ser. Mal é mal, sabe citar um versículo da Bíblia. Mas ele é estrategicamente importante para um projeto de poder. Não é ele que os crentes querem. Não é ele que a igreja quer. A igreja quer é o comando. A igreja quer é transformar as leis, dominar as universidades, dominar a TV, dominar o Congresso, dominar a magistratura, dominar a procuradoria. E ela vai chegar lá. Mas aí, vendo isso, a gente entende por que as fake news de o kit gay, mamadeira de piroca, fizeram sucesso, surtiram o efeito. Exatamente. Porque o medo, o terror... Bem lembrado. De que, bem lembrado. Né, nós só estamos passando por isso porque nós não estamos nos postos de comando. Quando eu falei aqui no início, que o Rushdoony começou a sua campanha por causa do liberalismo americano, nós estamos aí há 60 anos atrasados, é a mesma coisa. Essa ameaça que os valores da sociedade judaico-cristã estão sendo tomados, meu irmão, e você vai ser obrigado a fazer isso, fazer aquilo e não sei o que, não sei o que, é para gerar horror e propulsionar a igreja para a política. Para quê? Para que ela assuma os postos de comando. Aí eu quero ver comunista, esquerdalha, petesada, petralhada, não sei o que, vir dizer aqui que homossexual tem direitos civis, que minorias, índio, quilombola, etc, etc. Não, direito dos cultos afro, né, direito plural, Estado secular, Estado laico. Eu quero ver. Então, aguardem os cristãos chegarem aos postos de comando, né? E aí vocês vão acordar para o que é o dominionismo. Porque, inclusive, ele disse que não daria um centímetro de terra aos quilombolas, e isso não escandalizou. Não escandaliza. Pelo contrário, não escandaliza. Isso não. O Exatamente. Que escandalizou foi o kit gay. Né? Aí eu me lembro da proposta de Satã para Jesus. Quer o poder? Eu te dou. Mas vai te custar uma coisinha módica. Uma adoração. E é isso. A igreja está pagando o preço. Ela está achando que vale a pena para assumir os postos de comando. Ela está achando que vale a pena. Bom, eu queria colocar aqui algumas características, porque senão eu não ando ali. E eu preciso colocar isso. Apesar de que muitas coisas já foram tocadas, eu acho que vocês deram assim uma direção para a nossa conversa. Mas eu queria colocar aqui três características comuns a todas as ideologias que estão agrupadas nessa coisa, nesse fenômeno chamado dominionismo. Então veja bem, dentro dessa grande caixa chamada dominionismo, que eu falei desde o princípio que é um fenômeno novo, ainda não devidamente delimitado, né? Toda essa dificuldade intelectual que nós temos de abordar o tema, você tem aí dentro radicais, moderados, cristãos da mais absoluta, como é que eu vou dizer, boa vontade, né, de amor por Jesus, que acha que está fazendo a coisa certa e tal. Então, dentro desse amplo leque de dominionistas, né, aqueles que não assumem, mas como a Irene falou, também não denunciam, né? Porque é cômodo ficar do lado que caminha para o poder, né? Dentro desse amplo leque,
Um estudioso que eu vou citar aqui, e vocês podem pesquisar, embora quase tudo dele está em inglês, mas nada que um traduzir para o português não resolva, né? Que é Frederick Clarkson. Frederick, com CK no final, Clarkson. Clarkson, tá? Frederick Clarkson. Porque eu quis pegar um cara não crente, né? Para não ser assim uma coisa viciada, né? E ele fez uma análise que qualquer investigador isento, né, tanto quanto possível, faria. Peraí, ele está dentro das três características? Não. Eu estou baseando nele. Desculpa, às vezes eu falo aqui e me perco, né? Foi bom você corrigir. Eu vou me basear nele para citar três características comuns, tá, a todas as escolas dominionistas reconstrucionistas. Você vai bater na testa em cada uma delas, né? Tá na cara e elas já foram todas faladas aqui. Nacionalismo cristão. Então, essa vibe dominionista é nacionalista. E aí é muito difícil não lembrar da América Grande, né? América nação cristã. Nós temos que fazer a América cristã de novo. Né? O Trump fala great again, né? Mas na verdade ele está falando Christian again. Né? É isso que eles querem. Então esse nacionalismo, né, que os Estados Unidos, aí, o destino manifesto, é, né? Não importa. O Bolsonaro também não é, não importa. Ele é um meio para alcançar um fim, não importa. Isso está muito claro. É estratégia de poder. Não importa. Né? O cara sabe falar João 8:32 e tal... cita lá umas bandeiras, tá bom. Mas então, primeira característica, nacionalismo cristão. Então, a América grande, né? Fazer pelo seu país, construir o seu país, né? Brasil acima de todos, né? Então, esse nacionalismo, né? Que vai gerar, obviamente, uma xenofobia, né? Um ódio, uma rejeição, um desprezo às minorias, aos estrangeiros e aos migrantes. Bom, não preciso falar mais nada, tá aí muito claramente, né? Esses caras dizem o seguinte: Estado laico uma ova. O Estado, ele não é neutro. O Estado, ele é cristão. Porque a maioria desse país é cristã, então esse Estado é cristão. É isso exatamente que o nosso presidente falou. O nosso presidente não, esse desgraçado que tá aí. Né? Se chama presidente, desculpe a fúria, mas com 400 mil mortos, né? Eu não consigo mais ser educado. Educado com pessoas tão perversas. Mas assim, o que ele fala é isso, o país é uma nação cristã, e é isso que nós queremos, um Brasil evangélico. Né? Então, os cristãos devem pensar que isso é uma coisa boa, claro. Se tiver muitas igrejas, muitas denominações, muito avivamento, muita conversão, ora, naturalmente haverá muitos juízes cristãos, muito deputado cristão, muito médico cristão dando cloroquina, entendeu? Professores universitários cristãos, desembargadores cristãos, todo mundo cristão. Então, daí esse país vai ser perfeito. E a minoria? E os não cristãos? E a liberdade religiosa? Bom, aí vem a segunda característica, supremacia religiosa. Supremacia religiosa. A minoria não terá direito à plena cidadania. Esse é um país cristão. Eu não sei se vocês têm ideia de que esse é um problema tão velho quanto a humanidade. Que o poder secular nunca se desgrudou do poder religioso. E que a experiência moderna é a República Americana. E é lá que a crise está arrebentando. Ora, nós que nascemos religiosos, nós que nascemos debaixo das insígnias papais, né? E a Igreja Católica foi oficial até 1891, para nós isso é muito claro, que esse país tem que ser cristão. Ora, se não for cristão, vai ser o quê? Vai ser islâmico? Deus me livre, um país islâmico, né? Vai ser o quê, então? O que você acha? Esse país tem que ser cristão, né?
Então, o Estado laico não tem importância para esse projeto. Eles usam o Estado laico, mas eles querem chegar ao poder. Uma vez chegando ao poder, eles vão cuidar para que os privilégios da plena cidadania sejam asseguradas a cristãos, né? Porque esses é que têm um mandato cultural para governar. E por fim, também, só para dar um nome, né, uma característica que ele aponta, a lei de Deus, né, a lei de Deus, quer seja a lei de Moisés, quer seja o evangelho transformado em lei, né, o evangelho segundo a leitura deles, claro, né, porque eu duvido que eles votariam uma constituição sobre ame o seu próximo, né, claro que não. Então, assim, a lei bíblica deve ser o fundamento da lei civil. A Constituição dos Estados Unidos, ou do Brasil, ou de qualquer país, deve ser apenas um veículo para carregar os princípios bíblicos. Então é isso. Para casamento, para educação, para política, para economia, etc., etc., os princípios bíblicos. E é isso que deve ir, é isso que deve virar lei. O que não estiver de acordo com a leitura que eles fazem da Bíblia, não pode virar lei. E enquanto nós não tivermos nosso deputado lá, né, o deputado da nossa denominação, é claro que eles vão continuar votando leis que vão nos causar muitos problemas, né? Teve alguém então, que entrou aqui agora e não está entendendo o que você está tratando e fez uma pergunta. Quer dizer que o Brasil tem que ser evangélico e não evangélicos, e não evangélicos tem que se curvar diante de vocês? Quando vai começar a casar as coisas? Gente, o Figueiroa Júnior, é justamente sobre isso que nós estamos tratando. Presta atenção, você chegou agora, então é melhor antes de comentar você ouvir a isso. Aula. Tá e às vezes eu falo, entre aspas, né, como se eu tivesse um recurso retórico, irmão. Então... É apenas por retórica. Bom, quando se fala em cosmovisão, muito cuidado, né? Por que a visão cristã tem que ser cosmo? Né? Cosmovisão cristã. Por que a visão cristã tem que ser cósmica? Cosmo. Né? Qual é o modo de impor uma visão cristã? Que não seja pelo meio político. Então, isso faz parte da teologia do domínio. Eles não se preocupam com políticas sociais, por isso odeiam o comunismo e qualquer coisa que toque em partilha de bens. Por quê? Porque eles entendem que essa terra está amaldiçoada por causa do pecado. O pecado dos outros, porque nós somos cristãos, então os cristãos já tiveram seus pecados perdoados. Mas quem não é cristão? Estou falando retoricamente. Por favor, né? Tô reproduzindo a ideologia na minha voz aqui. Quem não é cristão está sob pecado. Ora, essa terra está amaldiçoada, não há bens para todos. Então, sinto muito se não tiver coisas para você, né? Você deve ter algum problema diante de Deus. Então, resolva isso. Daí vem a meritocracia. Então, eles não têm problema com... eles nem reconhecem o conflito de classes, né? Por isso não podem nem ouvir falar em justiça social, né? São a favor da pena de morte, obviamente, né? Para os pecados que estão na leitura que eles fazem da Bíblia. Curiosamente, pretende ser uma leitura fundamentalista da Bíblia, mas erra feio, né? Porque cabe a mim aqui, como professor de teologia bíblica, que sou, né, e da teologia bíblica do Antigo Testamento, dizer que a lei de Moisés, apesar de ser antiquada, anacrônica em diversos aspectos, e por isso não é aplicada em lugar nenhum, né, ela tem aspectos sociais de altíssimo nível, né, como, por exemplo, a partilha. A assistência social, né? Que é esse tipo de ideólogo, parece que tem um ponto cego que eles não conseguem ler. Então, essas são algumas características que eu queria colocar, né? A supremacia religiosa, o nacionalismo, né? E a lei de Deus, os princípios cristãos, a cosmovisão cristã, né? Devem assumir todas aquelas áreas estratégicas da sociedade e, a partir de lá, então, influenciar a sociedade
para que ela seja uma nação oficialmente cristã. Quem não for cristão, ora, como é que é a porta da casa? É a serventia, né? Como é que é a porta da rua? É a serventia da casa, sei lá. Né? Por isso, esse desprezo por minorias. Né? Para quem chegou agora, eu estou apresentando uma temática muito nova, muito recente, chamada reconstrucionismo ou dominionismo ou teologia do domínio. Né? Eu as tratei-as aqui de forma sem estabelecer uma ordem hierárquica entre elas, né? Apenas fiz pequenas variações, né? Mas no fim tudo isso deságua para um projeto comum, né? E é uma visão política que está sendo encampada por grandes corporações cristãs, né? Que pretendem assumir o comando de áreas estratégicas da sociedade para governar o mundo e implantar o reino que, segundo eles, é a utopia messiânica, né? E eles farão isso politicamente, usando os esquemas de poder para se impor, né? A leitura que nós fazemos do Evangelho é a oposta, né? O cristianismo tem sua razão de ser própria. Porque quando eu leio isso aqui, tendo sido treinado e educado por essas teologias que estão desaguando nisso, né? É claro que a gente fica pensando, tá, mas então o que, que os cristãos fazem? Somem? Né? Entram num buraco e desaparecem? Né? Não, o cristianismo tem um mandato, o mandato de Jesus Cristo, que é o mandato do amor. E esse está pendente de cumprimento, esse ninguém quer, né? Uhum. Dar a vida pelo outro. O mandato radical de Jesus Cristo, da ética fraternal, da igualdade radical das pessoas, dos direitos, da dignidade. Que inspirou muitos valores da República Americana, Declaração dos Direitos Universais do Ser Humano, né? Que os cristãos agora, nesse projeto, odeiam, né? Não se reconhecem nesse outro evangelho, né? Que vem pelas beiras aí fazendo o seu trabalho. Pergunta, pessoal, então, se tá tudo ok com a tudo transmissão. Ok, vocês estão vendo, estão assistindo. No meu celular não tô conseguindo conectar mais. Ok, mas aqui eu tô conectado, então, tudo bem, pessoal? Dá um alôzinho aí, tudo bem? Tá. Ok, todo mundo tá ouvindo? Bom, eu apresentei os conceitos, eu apresentei as características, então agora eu vou dar uma degustação. Tem os comentários. Deixa eu ler essas frases, okay. Então, só para... Os comentários... Ah, não, beleza. Vou dar prioridade para eles e tal. Depois eu até disponibilizo isso lá no chat e tal, algumas frases. Deixa eu dar... Vou ler só uma aqui do Rushduni, que é o cabeção do negócio, né? Então, só uma para vocês sentirem o drama. A única hora, escrito em 1973, um livro de 800 páginas, chamado Institutas da Lei de Deus, ou Institutas da Lei Bíblica, tá? Tô citando de lá, abre aspas. A única ordem verdadeira é fundada na lei bíblica. Toda lei é de natureza religiosa. E toda lei não bíblica representa uma religião anticristã. Por isso, toda a ordem da lei é um estado de guerra contra os inimigos dessa ordem. E toda lei é uma forma de guerra. Então, se você está um pouco espantado com a agressividade da política dos evangélicos, ou dos evangélicos da política, você saiba que eles partiram para a guerra mesmo. Não sei se eu vou conseguir, gente, tá. Ler todos os comentários. Seleciona porque... aqueles que são assim, mais perguntas, comentários. Não, e também porque eu não estou conseguindo conectar no celular mais.
O Júlio Braga disse: pastor, muitos que pregam o livre-arbítrio como condição essencial para a salvação querem exatamente negar o livre-arbítrio aos que não querem crer. Essa é uma das contradições internas. Esse negócio não vai dar certo, né? Porque muitos cristãos são adeptos do livre-arbítrio, né? E essa ideologia é mais calvinista, é predestinação. Então isso tem umas contradições internas que... Não vai dar certo, eles não vão se entender. O Walter Schenker disse: uma vereadora de Curitiba disse que a Bíblia deveria ser a nossa Constituição Federal, seríamos um povo melhor segundo ela. Isso. Expressão, é disso que nós estamos falando. É disso que se trata. É disso que se trata. É a leitura da Bíblia obrigatória, é a Bíblia na Câmara de Vereadores, é essa idolatria de certos símbolos, né, que embutem perfeitamente com o projeto de poder. O Mindu disse: o patriotismo é o último refúgio do canalha. Samuel Johnson, 1764. Isso. 1764, olha, ótimo, só. Legal. E a gente pensa Conheci que às vezes o patriotismo é tudo de bom. Exato. Eu convido a todo aquele que é discípulo de Jesus Cristo a superar o nacionalismo, a abraçar a fraternidade, reconhecer em cada outro seu igual, seu irmão. E relativizar muito. Brasil, acima de todos, é o caramba. É o caramba. E Deus acima de tudo também. E primeiro que isso não existe. Brasil isso acima de tudo. Não, Brasil acima de tudo. Deus acima de todos. Isso é a mais clara expressão do dominionismo tupiniquim. Tá? Isso foi colocado na boca dessa figura que está aí na presidência, pelos evangélicos, com certeza. Né? O João Mário Jango, pai do Mike, disse: muito boa explanação, gostaria de ouvir sobre o uso das escrituras organizantes, estruturas organizantes, para explicar o momento que estamos vivenciando. Ou seja, como foi possível o discurso religioso transformar-se em discurso político? Ah, é. É, vamos ter que aprofundar isso. Eu vou aprofundar esse tema. É, vai ter que aprofundar. O Chacarian da Odonep, o Júlio Braga. O Chacarian da Odonep e o Rosa são, ironicamente, de origem armênia? Demos Chacarian. São de origem armênia, interessante. Agora, eu não sei, né, como que o Adonep no Brasil, né, esqueci como é que é o nome da sigla em inglês, como que eles se adequam aqui. Mas considerando que uma das áreas estratégicas é negócios, acredito que eles estariam perfeitamente alinhados com essa ideologia. Mas sim, o Rushduni é de origem armênia há milenar. Diz que desde o século IV, a família dele já era cristã. Então, assim, ele vem com uma força total. Por isso que ele, sendo um pastor lá da roça, né, criou esse burburinho todo. O cara era uma cátedra ambulante. Dizem que ele leu um livro por dia durante 50 anos. Então, assim, é um negócio extraordinário. São homens geniais, tá? Geniais. Não é à toa que tiveram esse impacto todo. Né? Meire, Deus nos livre de um país governado por esse povo da teologia do domínio. É. Mas já está inculcado aí. Ricardo Gondim. Se tornou popular ainda nas nossas... Mas as pessoas nem sabem. Tem que ficar claro. Exato. Isso não é explicitado, isso que eu estou falando aqui. Se você chegar para um pastor e falar isso, ele fala: mas o que é isso, teologia do domínio? Não é conhecido. Nós estamos fazendo uma leitura. Um esclarecimento. Não conhece o termo, mas está profundamente embebido no dominionismo. Ele quer isso. Por isso que o documentário é interessante. Isso. O Elton disse: eu acho que teologia do domínio é abandono da capacidade de testemunhar o evangelho. Está longe do segmento de Jesus. Tem um outro comentário que eu não sei se eu vou conseguir acessar agora, que ele fez bem interessante no início. De quem que é? O Elton. Ah, tá. Eu vejo depois, então, Elton, desculpe. Júlio Braga, Deus me livre de um Brasil evangélico, pastor Hermes.
O Ricardo Gondim ia falar, né? Disse essa frase aí, acho que há mais de 20 anos atrás. Isso, na época eu fiquei, chocado, né? Ah, hoje eu entendo. Chocado, é verdade. É, eu fiquei chocado porque eu pensei, nossa, mas seria tão ruim assim, irmão? Calma, você tá magoado, né? Hoje eu entendo que a adesão evangélica ao poder é pior do que o Estado secular. Muito pior. E, nossa, que difícil. Vamos ver. Hoje eu ouvi, Edgar Antônio. Edgar. Hoje eu ouvi uma reflexão dos irmãos da PIB e a irmã disse, o Espírito Santo não nos capacita para fazer propaganda política ou ser cabo eleitoral. É sobre amor, graça, perdão, fraternidade e salvação. É, mas às vezes endossa o projeto político, sabe? Esse é meu receio, sabe, Edgar? Que muitos cristãos estejam tranquilos porque a onda está favorável, né? É necessário denunciar, romper com esse modelo, porque o entranhamento desse projeto está tão profundo na nossa matriz religiosa, evangélica, teológica, que nós teremos dificuldade para perceber quando que foi transposto o limite, sabe? A coisa vem para nós com uma linguagem de missões, de obra social, de evangelismo, entende? Mas às vezes na cúpula o projeto já é político e a gente não sabe. Por exemplo, os avivamentos. Os avivamentos estão na ordem do dia da teologia do domínio. Tá? Na próxima, nosso próximo encontro eu falo sobre isso. É, ok. Tem alguém aqui que se pronunciou que é sim, Deus acima de todos e tal. Eu acho que Deus é entre nós, né? Não, existe, claro, essa que ideia. Não. Esse é um uso ideológico, do nome de Deus. Ninguém pode colocar Deus aonde nós achamos que ele deve estar. Deus é Deus, ele é livre. Deus se fez carne. Deus aceitou ir para a cruz. Deus lavou os pés dos discípulos, né? Então, deixe Deus ser Deus. Deixe ele ficar onde ele quiser, né? O uso dessa expressão é ideológico, né? Discordo completamente de qualquer uso dessa expressão para fins políticos, porque o fim disso é caça às bruxas. Exatamente, tá? Que é o que está acontecendo. Porque quando você fala Deus acima de todos, é o meu, não é o seu. E aí acabou. Se o meu Deus não for o seu, né, acabou. É o meu Deus que vai para cima. Aí nós entramos numa guerra de titãs, né? Deixa-me ler então apenas aqui algumas frases para terminar. Nosso horário já esgotou. Vou ler uma frase de um pastor presbiteriano, George Grant. Os cristãos têm uma obrigação, um mandato, uma comissão, uma responsabilidade sagrada. Até aqui tudo bem, né? Mas ouça o restante. De reivindicar o mundo para Jesus Cristo. Ter domínio de todas as estruturas civis, bem como de todos os outros aspectos da vida. É o domínio que nós queremos. Nós não queremos apenas ser uma voz entre outras. A política cristã tem como objetivo principal a conquista do mundo, dos homens, das famílias, das instituições, das burocracias, dos tribunais, dos governos, para o reino de Cristo. Se você conseguir perceber como isso está entranhado, né, você terá, eu teria atingido o meu objetivo. Sim. Um outro pastor de um grupo chamado Coalizão Cristã, não é essa daqui de São Paulo, tá? Aqui em São Paulo já tem a Coalizão Cristã, presbiteriana, calvinista, né, do Franklin Ferreira, Augusto Nicodemos, todos os calvinistas aqui do Brasil, né? Ministro da Educação, estou falando da americana, Ralph Reed. Ele fala o seguinte: o que os conservadores religiosos realmente querem? Eles querem um lugar à mesa na conversa que chamamos de democracia. Seu compromisso com o pluralismo inclui um lugar para a fé entre muitos outros interesses concorrentes da sociedade. Essa é uma frase moderada. Um outro fala assim: a verdadeira cidadania cristã inclui um mandato cultural para assumir o domínio sobre todas as coisas como vice-regentes de Deus. Vice-regentes de Deus.
como vice-regentes de Deus, que os cristãos são, devemos levar sua verdade e fazer sua vontade, impor sua vontade sobre todas as esferas do nosso mundo e da sociedade. Devemos exercer o domínio divino e influência sobre bairros, escolas, governo, entretenimento, mídia, esforços científicos, em suma, sobre todos os aspectos e instituições da sociedade humana. Esse mesmo cara, James Kennedy, um pastor americano, falou: os Estados Unidos são uma nação cristã e deve ser governada por cristão. Randall Terry, militante anti-aborto, desses que fazem ataques a clínicas de abortos: confesso de bom grado que desejo ver a lei cívica na América e em todas as nações restaurada e baseada na lei dada por Deus a Moisés no Monte Sinai. David Chilton, teólogo reconstrucionista: o objetivo cristão para o mundo é o desenvolvimento universal de repúblicas teocráticas bíblicas, em que cada área da vida seja resgatada e colocada sob o senhorio de Jesus Cristo e sob a lei de Deus. Pat Robertson, esse aqui é um televangelista famoso, chegou a ser candidato à sucessão de Ronald Reagan, mas perdeu a indicação. Quando o homem caiu, seu controle sobre a criação foi perdido, mas os salvos que foram restaurados pelo batismo podem reivindicar novamente os direitos que foram dados a Adão. O domínio que Deus deu a Adão podem ser resgatados por todos aqueles que foram batizados. E a última, como não poderia deixar de ser, pastor Richard Land, líder da Convenção Batista do Sul, dos Estados Unidos: a maior ameaça à liberdade religiosa na América são os fundamentalistas secularistas. Secularistas fundamentalistas, que querem impor sobre a fé religiosa um gueto e fazer do muro que separa a igreja do Estado um muro de prisão, mantendo as vozes religiosas fora da política. Então aqui eles invertem o jogo para a cristofobia. Vocês estão nos perseguindo e tal, como está, né? Acontecendo agora, mas se vocês nos derem liberdade, nós tomamos tudo. Aí o povo levanta a barreira contra nós, os cristãos. Aí eles falam: ah, vocês estão nos perseguindo, vocês estão nos perseguindo. Então esse é o jogo ideológico que eles fazem. Uhum. Bom, como sempre eu atraso o final da aula, né? Então estou terminando. O que eu fiz hoje? Eu dei as definições, características e fiz algumas citações, né? E as perguntas pendentes eu respondo lá no chat. Tá, só tem mais alguns comentários. Sim. Antes da gente se okay. despedir. O Alexandre Klein fez um comentário bacana, ele falou, é bem interessante: essa é a alternativa profética, dois pontos: enxergar o demônio quando ele ainda é um anjo, assim como Bonhoeffer percebeu o capiroto no nazismo desde o início. Isso, muito só que bem aqui, lembrado. Alexandre Klein, não muito existiu anjo, porque nas propostas não havia anjo. Uhum. Nas propostas já haviam coisas completamente contrárias às escrituras. É, mas seduziu, né? Eu gostei. Seduziu, mas né? Só que... Não, eu gostei também. É. Mas assim, trazendo para a parte prática do nosso país, do que nós estamos vivendo agora, nas propostas, ninguém foi enganado. Porque nas propostas já tinha dito que não ia dar um centímetro de terra para quilombolas. Não, mas Hitler também não enganou, não. Hitler também não também enganou, não. Nesse ponto aqui eu acho interessante a vinculação. Porque perceber antes, muito bem colocado. Domingo, na aula de domingo, eu vou falar sobre o Bonhoeffer. Gente, quem não segue, não assiste, né, a aula... Curta, compartilhe. Apocalipse Pé no Chão, domingo, 10 horas. Tem que assistir, porque tudo isso a gente discute lá também, né? Isso. É um complemento. A Ruth disse assim: vice-regentes de Deus. Que atrevimento! Me lembrei agora de Valnice Milhomens, que anos atrás pregava essa mensagem de domínio, olha só, e repetia sem se cansar a ideia de que somos deuses.
ela está ligada a um movimento que eu não citei aqui hoje, cito quando eu falar dos nomes, que é o Peter Wagner. Toda essa movimentação de crescimento da igreja, avivamento dos últimos dias, restauração do ministério apostólico, batalha espiritual, é a versão pentecostal da mesma coisa. Tá? Porque como o dominionismo é calvinista, os pentecostais bolaram a sua própria versão e depois articularam entre si. Então hoje eles estão juntos. Né? Então ela, sim, apóstola, né, e tal, é desse movimento aí. Quase todo o apóstolo do mundo está ligado a esse movimento de Peter Walker. O Elton disse, vice-regente é um passinho para ser regente, kkk. Até Deus vai ser golpeado no Brasil. E isso que vice-presidente Temer faz no Brasil. Mas, gente, vocês, acho que vocês não leem a Bíblia, né? Jesus falou que nós sentaríamos no trono junto com ele. Vocês não leram a Bíblia? Esse é o problema, né? Esse é o problema a de ideologia. Ler. Esse é o problema do Esse fundamentalismo. É o problema. João Mário Jango, perfeito, professor Eliseu, as denominações com suas estruturas físicas e o discurso religioso tornaram-se tão fortes e concorrentes com o Estado político. Exatamente. Foram cooptadas para o uso do Estado político. Foram cooptadas, foram doutrinadas para esse projeto político. Tanto que há uma dificuldade de reconhecer o problema. Reconhecer o problema. Eu tenho visto muitos cristãos confusos, cristãos e não cristãos, confusos com o fenômeno, né? A mesma perplexidade foi nos Estados Unidos. Como que o Trump pode ser o homem de Deus para o governo conservador, um homem que não é conservador? Como que o Bolsonaro pode encabeçar esse projeto? Olha a vida desse homem, olha os valores dele. Uhum. Nada disso importa. A igreja já dobrou os joelhos e já confessou que é um preço justo a pagar. Ela sabe onde quer chegar. Ela quer o domínio. E para chegar ao domínio, ela fez esses acordos, porque esse é o caminho. Tá? Tatiana disse... o Edgar disse, estava com saudades, irmão e professor amado. Estou na verdade. Shalom. Legal. A Tatiana disse, a política cristã obriga a conversão a Cristo. Por isso temos esse declínio espiritual. Claro. Se é o nosso Deus que manda, se é o nosso Deus que vota, você não tem lugar aqui, ué. É simples assim. É. Né? O Jasley disse, Valnice Milhomens, há quanto tempo não escuto esse nome? Ficava sempre na casa dos meus pais, na casa dos meus pais, cá na Bahia. Cresci ouvindo ela. Ela tá meio sumida mesmo. Ela tirou um pouco o time de cena. E a concorrência está pesada. Ele disse também, obrigada pela excelente aula. Legal. Aí o pessoal está agradecendo. O Thales disse, ótima explanação. E a Elisângela disse, sou eternamente grata a Deus pela fidelidade de vocês à verdade do Evangelho de Jesus. Excelente aula. Quero mais lives extras. Legal. Então tá bom, então, gente. É isso. Então tá bom. Espero ter conseguido atender meu objetivo. Tem alguém aqui falando, você não vai conseguir convencer ninguém com isso, mas você não quer convencer ninguém, né? Já perdi essas ambições. Essa vaidade. Isso é projeto político, né? Eu não quero convencer ninguém. Não temos projeto político. Aliás, quem tem ouvidos para ouvir, ouça. E né? Não estamos ganhando nada com isso. Não pretendemos ganhar. Abrimos canal. Julguem vocês mesmos, né? O alcance. Julguem vocês mesmos, né? E eu espero que cada um encontre o Cristo do Evangelho. Porque é esse que nós queremos. Aquele que está no meio de nós. Aquele que está no meio de nós, que está fora, que foi repudiado por esse mundo. Né? Termino agora, então, a minha fala com Hebreus capítulo 13, quando ele fala assim, vocês querem seguir a Cristo? Então, tomem a cruz e saiam. Saiam. Né? Aceitem a pequenez de serem cristãos, porque o nosso Senhor foi crucificado num terreno baldio, fora da sociedade, né? Aceitem. Aceitem ser pequenos, né? Pequenos encontraremos o Cristo. Uhum. Né? E uma palavrinha, né? Serviço. Serviço, claro. Serviço, claro. Partilha. Pois é, ninguém é maior que ninguém. É muito triste, né? Muito triste. Bom, gente, já estourei todo o meu tempo. Muito obrigado. Espero ter atendido o meu objetivo. Eu falo muito rápido, muitas coisas. Mas eu tentei ficar com as conceituações, reconstrucionismo, dominionismo, teologia do domínio
e teonomia. E as características do nacionalismo e da supremacia e da própria teonomia, né? E li aqui algumas frases. Basicamente foi isso. Vamos ter que continuar em outra aula, que eu não sei isso. Quanto, porque tem 171 compartilhados. Legal. Então tá bom. Eu marco com vocês uma próxima sessão. Obrigado, tchau para todos. Deus abençoe. Tchau, domingo, gente. A gente se vê no Apocalipse Pé no Chão. Tchau, 10 horas domingo.